Atenção total, pessoal! Aquela parede parece instável. Olhe lá! Beleza. A área está segura. Encontre-me na torre do relógio. Impressionado. Mas seus truques não funcionam por muito tempo, Batman. Colin, é você de novo? Mensagem especial. Não desmaie ainda. Qual é? Mostre um pouco de força. Espera só seu pai chegar aí em casa. Ele vai ficar furioso com essa bagunça toda.